Foi, tá tudo bem? Tá tudo bem, com licença. Ah, enfim, chegou. Opa, peraí. Por que essa pizza tá assim, tão mirradinha, quase que sem recheio? Não, desculpa, senhor, mas é um pedaço normal. Não, é normal. A senhora não tá entendendo. Nós somos filhos dos donos daqui, nós conhecemos as pizzas que são servidas aqui e não é assim, não. Irmão, calma. Calma, na verdade, a gente conhece, a gente sabe de qual o tamanho de todas as pizzas. Sim, e elas são bem recheadas. Não é culpa minha, já veio lá da cozinha. Faz o seguinte, chama o gerente pra mim, por favor. Eu vou conversar com ele. Dá licença. Ah, obrigada. Mas assim, se não tá certo, a pizza não é servida assim, não. Não tá certo, eu vou te mostrar. Eu sei o que ela tá fazendo com a pizza, olha aqui, ó. Hã? Olha aqui, ó. Tá vendo? Ela cortou, ela tá tirando a parte, a faixa da pizza, e ela tirou pra ela, tá vendo ela botando no saco? E juntou. Por isso que a pizza tá menor. Que essa mulher tá tirando comida daqui? Irmão, presta atenção. Presta atenção, irmão. Ela não tava comendo. Ela tava guardando. A gente precisa saber o que... De qualquer forma, ela tá tirando a comida daqui. Calma, vamos só saber pra onde ela tá levando isso? Espera. Então é isso, né? A senhora pega a comida de lá do estabelecimento e traz aqui pra casa. Você me perdoe. É que eu não tenho como cuidar do momento. O que tá acontecendo? Não, meu filho, não há nada. Eu não tenho como cuidar direito do meu filho. A senhora não tem como cuidar, a gente tira comida do estabelecimento e traz pra cá? Poxa, como é que é isso, irmão? Irmão, calma. É que eu não tenho uma renda pra ajudar, então eu tenho que trabalhar lá pra poder alimentar meu neto. Tá, e cadê os pais dessa criança? Eles deixaram ele comigo desde pequeno e eu cuido dele sozinho. Ele não tá bem de saúde. Tudo que a senhora traz de lá do estabelecimento é pra ele? É pra ele. Nada é pra você, nada é pra outra pessoa, é sempre pra ele. Não, tem um dia que eu nem como pra poder levar pra trazer pra ele. Ele é meu único neto, não tem ninguém pra ajudar. Olha, eu vou conversar com meu irmão e amanhã a gente resolve o que vai fazer e a gente comunica, senhora. Obrigada. Mas não fala lá com meu patrão sobre isso, não, por favor. Certo não tá. Mas eu entendo, mas eu não sei se ele vai entender. Vamos, irmão. Obrigada. Você só aguarda. É. Tchau, menino. Tchau. Seu nome é? Miguel. Tchau, Miguel. Obrigada. Vai ficar tudo bem, filho, meu neto. Vai ficar tudo bem. Agora come. Come que você não comeu nada o dia todo. Miguel, tá mais animado hoje, meu neto? É. Tá? Daqui a pouco a gente vai fazer alguma coisinha pra você comer, tá bom? Com licença. Oi, de casa. Olá, Miguel. Vocês. Ai. Bom, nós tomamos a liberdade de fazer umas comprinhas. Ai, meu Deus do céu. Com muita comidinha boa e também uns outros presentinhos. Nossa, aí. Sem jeito. Mais nada. Obrigada. Olha, Miguel, aqui tem blusa nova pra você.
Tem roupa, cada roupa maneiríssima para você usar. Ai, meu Deus. E tem também uns presentinhos, uns bonecos, que eu acho que você gosta de super-herói. Uhum. Então, tem um monte aqui para você. Depois você abre e vê com calma. Ai. E falando de super-herói, eu só quero ressaltar, Miguel, que você é um super-herói. Um grande super-herói. Diante de algumas dificuldades que você passa, você não desiste, tá lutando, batalhando. Então, eu quero que você continue a lutar, a batalhar, se alimentando bem, porque você é um super-herói e tem que cuidar muito bem dessa avó aí, hein? Você promete que vai cuidar dela? Eu prometo. Hã? E eu sei que você é apaixonado por pizza. Uhum, eu sou. É? Uhum. Então tá liberado pra você rodízio lá no nosso estabelecimento. Ai, quando você quiser. Só se você quiser. Não sei se eu não quis. Claro. Ai, eu nem sei como agradecer vocês, gente. De qualquer maneira, ele pode almoçar lá também, tá? Sim. Obrigada. É a nossa contribuição. Ai, eu não Conta sei. Com a gente. Sim. Obrigada, obrigada de coração. Obrigada. Aqui o Miguel. Muito obrigada. Aqui a gente pode colocar? Pode botar ali. Tá certo, dá licença. É, obrigada. Bom, não sei nem como agradecer vocês. Tchau, Miguel. Tchau. Muito obrigada. Obrigada. Muito obrigada. Vamos, Paulo. Tchau. A gente tem um combinado, hein? Meu super-herói. Cuida bem dessa avó. Obrigada, gente. Tchau. Deus abençoe vocês, viu? Amém. E aí, Miguel? Tô mais feliz, meu neto. Ai, eles são tão bons, né? Ai, meu Deus do céu. Tô muito feliz.